Bom, vamos lá. Irmãos à Gambiarra, episódio 3. Eu sugiro que vocês se inscrevam no canal dos caras lá, ó. Estevam Gaipo. Até agora foi só conteúdo de qualidade. Irmãos à Gambiarra 3. O Renato é casado com a Sandra. Ele é vendedor de colchões e camas e nas horas vagas. Olha, é sempre uma família normal, uma família feliz, ó. Com filho, com criança. Homem. Tá escrito homem na parede. O H caiu de home e ficou só homem. Casa dos homens. Aqui o machismo prevalece. Fala, bonecos e bonecas. Pisca Games na área. E eu tô aqui interrompendo o seu vídeo para falar sobre o patrocinador do vídeo que tem tudo a ver com você, que é gamer assim como eu. Você já passou pela situação onde você está lá jogando o seu joguinho de videogame, computador, e do nada o seu computador trava, porque o seu navegador tá aberto em segundo plano, tocando uma musiquinha, tocando um podcast. O navegador Opera GX chegou para acabar com os seus problemas. Com a ferramenta GX Control, você consegue limitar o uso de RAM, CPU e internet do seu navegador. E você também tem a opção Hot Tab Killer, onde você consegue fechar as abas específicas que estão consumindo mais do seu computador. Eles têm um layout bem legalzinho ali de acessibilidade, onde no canto esquerdo você consegue colocar suas redes sociais, como WhatsApp, Twitter, aliás, Zap Zap, Twitter, TikTok, qualquer coisa dá para você colocar ali para ficar mais fácil de você dar uma bisoiadinha de vez em quando. Isso se você quiser, né? Você não é obrigado a colocar isso aí também. E você pode criar o GX Profiles, onde você cria perfis separados para determinadas atividades diferentes que você quer fazer no seu computador. Você tem o perfil de streaming, caso você na sua casa seja um mitinho ou uma mitinha, esteja mitando por aí nas transmissões ao vivo. No Opera GX você também tem wallpapers animados e várias outras paradas lá que você acha para customizar e deixar o navegador bonitinho do jeito que você quiser e não pesa nada, é só colocar lá e fica lindinho, bonitinho, kawaii desu. Mas pisca, eu já uso outro navegador faz tempo. Com apenas o clique de um botão, você puxa tudo que tem no seu outro navegador pro Opera GX e pronto, não precisa fazer mais nada, é só migrar. No Opera você também tem o GX Corner, né, que você consegue colocar ali seus canais favoritos para você receber as notificações dos vídeos. Notificação não, né, aparece ali os vídeos que estão postando. E o navegador também tá disponível para celular, tanto iPhone quanto Android. E é isso. Muito obrigado, Opera GX, por patrocinar esse vídeo. E agora você pode aí continuar assistindo as mitadas e também as piscadas. Tchau. E a Sandra trabalha fazendo unhas de gel. Eles têm dois filhos. As obras na casa já duram 15 anos, porque eles vivem no... Olha lá, homem. Dessa vez tá certo, hein? Homem. Homem é com H. Eu sou homem com H maiúsculo. O sistema do pobre, ele vai construindo e vai morando. E nessa aí eles deixaram algumas coisas para trás. Por isso eles precisam dos irmãos a gambiar. O dia que esses caras ficar rico, eles não vão poder fazer essas piadas com o pobre mais não, tá ligado? Eles vão perder o passe. É igual o Whindersson. Bom, meu nome é Renato, sou casado, tenho dois filhos, tenho o Cauã de 12 anos e o Kaique de 9 anos. Eu tenho problemas aqui, por exemplo, dois que vão ser traumatizados. Nas duas janelas, que elas, da frente elas não trancam, porque a trava delas está quebrada. Eu tenho a questão do portão, para poder abrir do lado de fora, tem que puxar por uma cordinha. Outro problema que a gente tinha era o problema da escada. A gente viu a necessidade de tirar ela e fazer uma escada mais reta. Aí a gente esbarrou na questão da altura do teto. E eu já bati a cabeça aqui no teto e outras pessoas... Eu tenho certeza que eles vão, tipo assim, colar uma almofada com durex. O cara bater a cabeça no fofo. A minha sogra já bateu a cabeça. Olá! Olá! E aí, bem? Dá licença. Pode fechar aqui? Pode. Como estamos, Renato? Bem então demais. Então quer dizer que foi você e sua esposa que levantaram essa casa aqui? É, rapaz. Na luta aí, Ana. Muita luta, né? Muita batalha. Se a Karen Bacchini vê isso aqui, ela vomita. Como assim alguém construiu a própria... E naquele tradicional modo, vai construindo e vai morando. Construindo e morando e deixando algumas gambiarras aí. Aí caminho. Ficou coisa de resto pelo caminho? No começo eu ficava um pouco incomodado com a língua presa do cara, mas agora eu acho que, tipo, encaixa perfeitamente com a personalidade dele. Pô, é um charlatão com a língua presa, mano. É muito bonito de ver.
Como é que fala, mano? Inclusão, tá ligado? Línguas presas também podem ser charlatões. Quem disse que deficiente não pode praticar estelionato? É claro que pode. Então vamos dar uma olhada, ver o que vocês têm de problema, pra ver o que a gente pode resolver. Para de pausar, filha da puta. Esse aqui eu vou banir. Que, mano, tá ligado? Chegou hoje na live? Que é isso? Irmão, se eu falar enquanto o bagulho tá acontecendo, fica uma bagunça. Você vai prestar atenção no quê? No que eu tô falando ou no que tá acontecendo? Pô, acorda pra vida. Ali é o quê, Sandra? Vocês pretendiam com a lâmpada ali? Não, na verdade isso aí é só uma caixinha de passagem mesmo pra vir aqui, mas ficou só o buraco, sem a caixinha. E vocês fizeram por cima ali a passagem? Foi, tá tudo externo. Ah, tá. Mais prático, igual no Japão. O Japão é tudo externo também, quando estraga não precisa quebrar. É verdade. Eu não tô pegando as referências. Não sei o que é essa caixinha de negocinho, não sei o que é Japão. E essa cana aqui, como é que chama? Loli. Loli? Uhum. Cam? Loli, pode entrar, Loli. E essa cam? Dá licença. Não. Ah, cam. É um cão fêmea, cam. Menina. Lolizinha. Ih, mas tem gambiarra ainda. Tem ainda? Tem gambiarra ainda. Ah, alô, coisa boa. Tem a parte da janela aqui, que é onde você tá aí, que ela não tranca. Ah, não tem tranca. Até uma madeirinha aqui, ó. Tradicional. Que essa madeirinha, ela é... O que aconteceu? Que quebrou? Ah, quebrou a trava. Ah, quebrou. Que coisa. Quebrou uma travinha aí. Aí a madeirinha a gente coloca ela aqui, ó. É até uma tranca eficaz. O problema é que ela é... É uma família tradicional brasileira. Essa é a verdadeira família tradicional brasileira, tá ligado? Os filhos com o cabelo descolorido. E tem três coisas que brasileiro gosta: poder no pelo, gambiarra e abandonar os filhos. Então essa família aqui nem completa tá. Aqui, ó, o pai presente aí, ó. Nada a ver. No episódio passado, era mãe solteira. Tava muito mais de acordo com a realidade. É, né? Chama atenção. Coisa, segurança é a prioridade, né? É verdade. Aliás, eu vi que você tem um passa-cadarço ali no portão pra abrir de fora. Pra que é aquilo? Bom, é porque... Mano, eu já vi tanto essa porra aí. Porque as crianças ficam na rua com bastante frequência, né? E a gente não é porteiro, né? Pra poder ficar abrindo portão pra criança só da hora. Aí a gente usa o cadarço. É importante pra praticidade. Sim. Mas é bom dar uma ocultada ali, né? Dar uma... Ocasona e eles chamando de pobre? Então, mas foi os caras que construíram, né, mano? Às vezes uma casa, por estar bonita, acaba enganando, tá ligado? Fica parecendo que os caras não são pobres, mas são. É porque eles são pobres, mas são caprichosos, tá ligado? São fáceis, porque elas são pobres. Uma melhorada na segurança, a gente tá com umas ideias aí também. Sabe como é que se define um pobre e um rico? O rico, ele joga no criativo. O pobre joga no survival. Esses caras podem ter a casa bonita, mas estão jogando no survival, tá ligado? Foram lá e construíram a própria casa. O rico é no criativo, ele já tem os bagulho tudo, ele só manda botar. Cadastro do portão, que é uma tradicional gambiarra também, esse cadastro do Eu portão. Eu desconheço ainda, hein. Que mais? Vamos pra... Literally survival. Pra dentro. Ali vocês escreveram o homem na parede porque você é mineiro, não? Então, eu até brinco com ela porque ela escreveu ali, na verdade, seria home, né? Porque tem um, falta a letra H ali, que tinha alguém jogando bola, né? Aí derrubou a letra H, que ela deve estar por aí. Eu até brinco com ela, falando que embaixo eu vou escrever mulher. Pois. Mulher. Mano, essa família parece fofa, mano. Esses filhos não tem cara de que apanha de cinta. Eu adoro esse tá por aí, que é sempre uma esperança, né? Uma hora eu acho e põe de volta. Uma hora aparece. Mas se bobear... Homem e mulher, vai ficar pica, mano. Tem que fazer isso. Moé. Homem, moé. Foi até embora. Ixi. É, ali é de tanto a porta, né? Você bater a porta, sim, às vezes, por causa do gesso. O vento, às vezes, bate a porta muito forte e acabou danificando aquela parte ali do gesso. Aqui tá um pouquinho. E aqui faltou o puxador. Tá faltando. Como é que a gente consegue fazer aqui também? Tá faltando. Olha lá. O principal problema da casa. Ó. Construir a escada e não perceberam que ia bater a cabeça enquanto desce. É, essa escada tem uma história bem legal. Porque ela não era nessa posição aqui que você tá vendo. Ela pegava lá de baixo, vinha um lance pra cá e daqui ela subia. E esse pai aí, ele parece ser um mitinho de uns 70 também, né? E mesmo assim tá batendo a cabeça? Aqui nesse teto. Então era uma escada assim, era pra anão. Mas, pô, aperta shift, tá ligado? Na hora de subir, pronto, tá resolvido. Aperta shift e sobe, tá ligado? Eu, hein? Mesmo. Chororó. Tanto que... Aperta control, né? Depende do jogo que você tá jogando. E a referência que ela tinha era essa daqui, ó. Então, eu que sou baixinho, pra descer bonitinho. Nesse ponto aqui, ó,
E eu tinha que fazer isso aqui, ó. Aí... Ih, tá de chororô, hein? Tá de chororô. Eu mudei o desenho da escada, perdi um espaço aqui na sala e pra poder fazer esse desenho. E... Tá mitando demais hoje, irmão. Eu tô mitando, eu tô quieto. Tive que aumentar um pouco. Tive que aumentar um pouco. Mas ficou um pouco, baixo, né? É. Pessoal, se ela pra você não, né? É. Pra você está funcionando. Ai, cara, cuzão. Ficar viúvo, o outro for mais alto, aí o cara vai... Farpou a família inteira. E aí, aqui, muita gente bate a cabeça aqui? Ah, eu tenho uns amigos que batem. É. Que bate. Vejo fios expostos. Faz parte. Eu já tô cantando uma bola. Ele vai colar um travesseiro ali de algum jeito, tá ligado? Se não tiver fios expostos... Não... É. E aqui tá faltando é o acabamento da escada. Tá vendo? Esse cara, ele não termina as piadas dele, ele só começa. Ele fala, se não tiver fios expostos, não... E fica quieto, não, ele não chega na punchline da piada. Como se fosse a soleira. Ele é um cabra de meias palavras. Rodapé, rodapé. E tá lagado. Ah, e tem também aqui debaixo da escada. O quê? Você não viu ali, não? Vi, não. Ah, porque tá escondido, ninguém vê mesmo, né? Ah, vocês botaram a lâmpada aqui. Só que ainda não tem lâmpada. É. Tá pronto, não, mas tá faltando a lâmpada. E a lâmpada debaixo da escada, Sandra, ela vai servir só pra uma coisa, você sabe, né? Okay. Pra substituir a primeira que queimar em outro lugar. Você pra sabe botar o Harry Potter. É pro Harry Potter. Qual que é o orçamento? 90, 95 reais. Qual que é o orçamento? Silêncio ensurdecedor. Então, 90, juntando nossos dois, a gente acabou de chegar num passeio, né? Ficou tudo lá. Olha lá. Mano, foi melhorando a qualidade dos vídeos, né? A edição, no caso. Para essa obra com baixíssimo orçamento, nós precisamos de reforço. E chamamos o maior gambiarreiro de baixo orçamento do mercado. Silêncio. E é careca. Todo careca sabe o que faz quando o assunto é reparos domésticos. Ó, tamo de volta. Grande Fernandão. Dá um abraço aqui, Zé. Tudo bom, meu querido? Zé. Vamos chegar. Você já conhece, meu irmão? Conheço, mas não nessa elegância. É, né? Muito bom. Vamos chegar. Um prazer contar com seus serviços aqui, porque nós estamos com um orçamento. Pô, todos os caras são bonitos nas palavras, mano. Ninguém derrama feiura nas palavras. Mineiro nasce sabendo viver, tá ligado? Muito apertado pra fazer. Leave mineiros alone. Mineiro lives matter. Fernando, aqui já é a primeira coisa. Eles têm esse cadastro aqui no portão que você utilizou, inclusive? Sim, né? Já achei alguns defeitos dele. Alguns defeitos? Alguns. Então, o principal é o seguinte, facilita para pessoas da família entrar, mas sim, como você mesmo é testemunha, pessoas não da família também conseguem entrar. É, de fato. Aí o portão tá aí à toa, né? A gente pensou em colocar uma placa de cuidado cão bravo aqui, tampando o cadastro. Muito boa. Que já tampa o cadastro e assusta a pessoa mal intencionada. E tem o cão moderadamente... estressado. E o que mais você tá enxergando? Cara? Cuidado, cão estressado. Cadastro, né? Muito flexível. Cão com TDAH. Então a gente perde metade do nosso esforço para esticar e arrebenta. Aqui é cromado. Tá inventando coisa, o Fernando. Eu já tô pensando em pôr um fio de cerca elétrica aproveitado do vizinho que eu arrumei. Tá até aqui. Cuidado, cachorro com borderline. E que é de aço. Poodle inox, com borderline. Então vai durar mais que o portão que é de metalon. E vai ficar mais discreto. Cão com tesão. Então, Fernando, aqui a gente tem mais uma observação da família, que era para ser uma passagem de fio, mas aí... Cuidado, cachorro gay. Usaram outro canal e ficou ali só um buraco. Então, o que você tem a contribuir? Aproveitar que nós estamos na garagem, acho que eu vou fazer uma decoração estilo garagem americana. Vai ficar legal a minha ideia. Gosto. Caralho. Pô, esse aqui, cara chama na responsa, né? A responsa mineira. Chamando a palavra home. Só que eles perderam nessas obras aí e perderam a letra. E a gente queria dar uma mudada aqui, ver o que podia fazer com o que tem. É, de maneira rápida assim, eu já pensei aqui, ó. Coloca um acento no E e vira omé. Não. Aí não, eles são evangélicos. Aí não. O que é omé? Então vamos pensar um pouco mais. Emo, é. Tá botando em emo. Tá. Vocês estão trancando a janela com o cabo de vassoura, o que já é coisa do passado, porque é um deus? É o deus dos mineiros, será? O Mel é o deus dos mineiros? Faça a gente corrigir. Eu queria ver se tinha como a gente só desenvolver uma forma de botar um cadeado aqui. Porque se o ladrão quebrar aqui, ele abre o trinco.
se o ladrão quebrar aqui, ele pula pra cá, ué. É, faz sentido. É muita bobeira, mano. Pô, vai se fuder. Parece Zorra Total essa porra. Olha lá. Olha o trabalho. Chaves, né? Parece um episódio de Chaves. Caralho, os caras estão trampando hard hoje, hein? A vantagem da janela é que ela já tem toda a estrutura de tranca. Se esquentarmos um parafuso e colocarmos na posição correta, com o movimento, a janela vai travar. Se novamente. Esquentarmos um parafuso. Tem 2 horas e 15 de prazo para entregar a obra, mas a gente está mais ou menos agora na primeira hora e tem um problema com o orçamento. A gente precisa chamar eles aqui para discutir o assunto. Sempre a mesma história. Fique à vontade, sinta-se em casa. Ah, tá. Obrigado. A gente chamou vocês aqui para discutir uma alternativa de um pedido que vocês fizeram, mas a gente precisa... Qual é o orçamento, né? Vamos ver de perto. Já. Vocês comentaram com a gente aqui a questão do alisar, da parede, que tem que dar um trato. E aí a gente tem uma solução alternativa que a gente consegue corrigir o problema e manter ele no teto de gasto e fazer o nosso. Então a gente precisa mais uma vez da confiança de vocês, para usar do nosso recurso. Mas ainda assim, corrigir o problema de vocês e manter tudo em ordem. A gente vai começar a tecnologia, ó. Vamos inventar a tecnologia. A gente precisa da confiança de vocês que a gente tem uma tecnologia nova aqui, uai. Se a gente fosse corrigir a parede toda da forma como precisa e extrapolar o orçamento. Mas, com a correção que a gente vai fazer... Eles não usaram a palavra tecnologia dessa vez? Por quê? Vai ficar visualmente perfeito. A gente pensou que a questão da escada vai ficar muito caro quebrar. Uma tecnologia japonesa. Muita área de área, mais tudo tem que fazer. A gente pensou uma solução que ninguém vai bater cabeça. Vai tudo continuar do jeito, mas ninguém vai bater cabeça. A segurança vai continuar. Você falou que o problema vai bater cabeça, bater a cabeça. Esse problema não vai ter mais. Ele vai botar almofada, certeza. Vai colar uma almofada com o Super Bonder ali. Cara, confia na gente? Sim. A gente sabe que o orçamento de vocês está um pouco apertado. E dando uma olhada, considerando algumas coisas, a gente pensou que vai ficar em torno de R$90. Então a gente tem essa pequena margem de erro para trabalhar, mas ainda assim acho que é o bastante para fazer o necessário. É música de trabalho, mãos à obra, mãos na massa, mãos no sêmen. Olha lá, pintando tampinha. Fernandão, sem palavras para agradecer a sua ajuda especializada, sem ela. Já trabalhou? A gente não tinha feito tanto com tão pouco. Pode contar comigo sempre. Tamo junto. Dá um beijinho na cabeça dele. Ou como é que você se despede de um cara que nem dá um beijinho na cabeça dele, né? Ah, tem jeito de você me arrumar uns R$20 pra pôr um etanol na Belina? Pô, é meio longe. É o que sobrou do orçamento aqui, ó. Pô, aí cantei 20, deu certinho. Valeu. A atuação já tá melhor que da Jade Picon, hein? Desvio de verba. Fizeram desvio de verba. Irmãos Aldebrecht. E aí, pessoal, como estamos? Ansiosos. Ansiosos para ver o resultado da obra? Coração acelerado, né? É mesmo? Olha lá, hora da entrega da casa. Duas criancinhas prestes a ser traumatizadas. A gente fizemos coisa boa. Já começa do portão. Aqui, ó. Tá vendo algum cadastro aqui aparente para alguém passar e puxar, não? Não, né? Colocamos essa placa de cuidado cão bravo, que não é exatamente uma mentira, não é verdade? É, e meia mentira baixo, não é mentira. Ó, uma peça de metal, colocou a mão aqui, deu uma puxadinha, ó. Valeu. Tá aberto. É, mas aí explanou, né? Pra todo mundo que quiser saber aí, explanou. Todo mundo que conhecia a família. Ficou mágico. Quer testar? Casa. Quer testar, Renato? Vai lá, Kaique, testa lá. Testa lá, você que vai pra rua mesmo. E aí, o que você achou? Aí pode puxar por aqui mesmo. E não vai ficar aparecendo, né? E não vai ficar aparecendo. É, e os caras falando mó alto, os vizinhos tudo ouvindo. Gostou de novo? Isso mesmo. E qualquer mal intencionado vai falar, vou entrar pra quê? Já espanta o mal intencionado porque tem calma. O mal intencionado vai falar, vou entrar pra quê? Essa vai ser a frase do mal intencionado, vou entrar pra quê? Bravo. Isso mesmo. Exatamente. Então, vamos entrar, vamos chegar. Vou entrar pra quê? Eu vou ouvir de novo isso. Espanta o mal intencionado, pô, isso mesmo. E qualquer mal intencionado vai falar, vou entrar pra quê? Já esse é um cara de poucas palavras. Qualquer mal intencionado vai falar, vou entrar pra quê? Espanta o mal intencionado porque tem cão bravo. Isso mesmo. Exatamente. Então, vamos entrar, vamos chegar. Então, Roque. O foco era caber dentro do orçamento e tentar economizar. A gente tinha um engenheiro nosso
sugeriu, a gente viu aqui que um capacete ali, mas nenhuma moto. Ele sugeriu uma decoração meio americana, garagem americana. É lá. A gente pegou e fez uma decoração com um capacete, que remete ao automobilismo, ao motociclismo. E aí, e a gente botou uma lâmpada, tecnologia high-tech. A gente botou uma lâmpada com sensor de movimento. Ela... Nossa, velho. Aciona. E aí... Ah, mas tá bom, né? Melhor que os fios soltos ali, né? Quando precisar chegar de noite, dá pra... High-tech. Não precisa preocupar em acender lâmpada, é só chegar. Só ia ser mais pica se fosse um capacete de Power Ranger. Aí ia ser pica. Mas tá bom já. Gostou? Ótimo. Cadê a moto? O careca que fez isso? É, vendeu? Coisa de não, careca. Não, realmente não vai precisar. Então a gente acertou, hein? Não é? Colocar aqui na parede o conceito garagem americana. Ó, as crianças começando a entender. As crianças vão raciocinando. Será que é meme, cara? Estão vendo algum cabo de vassoura aqui, não? Não? Mas tá trancado. Por quê? Aqui, ó. Todo mundo com a interrogação na cabeça. Como que ele trancou a janela sem o cabo de vassoura? Muito prático, aproveita. Ó a cara do maluco. Mas ó tá lá. Trancado. Ó. Por quê? Ele até dá uma mexidinha na sobrancelha, ó. Se liga. Mas ó tá lá. Trancado. Como assim? Como assim sem cabo de vassoura? Como que tranca uma janela sem cabo de vassoura? Por quê? Aqui, ó. Muito prático, aproveitamos para economizar a estrutura que vocês já tinham. Um parafusinho preto, imperceptível, ó. Bem cadê? Discreto. Abriu, fechou. Arrasou. Trancou, acabou. Ah, ficou bom, mano. Caralho, isso aí ficou pica. Isso ficou original. É verdade, senão ele tinha quebrado. Ó, esse aí não dá pra criticar. Esse aqui não dá pra criticar. É. Exatamente. E agora aqui não é só plástico, é também tem aço envolvido. Isso mesmo. É? Metal. Tem aço envolvido. Quer testar, Renato? Aí, ó. Eu nunca ia ter essa ideia. Metal. Qualidade no serviço. E aqui, família. Qualidade no serviço. Uma mudança na decoração. A gente tinha a missão de colocar o H de vocês de volta. E eu vou contar um segredo pra vocês. Se eu não contar, vocês não vão saber. Ó. Tá, hein? Pá! Olha! Ó! E vou dizer mais. Eu sei que não dá pra perceber, mas esse H não é o que vocês tinham. Ele é diferente. Eu pensei que era. Ele é 2D, né? É, foi uma mistura 2D com 3D ali no home. É tipo um incrível mundo de Gumball. Juntou 2D com 3D. É, mano, é estética, tá ligado? Só não entende quem é burro. Pois é, ficou igual. É um surrealismo. Igualzinho, mas não é o H que vocês tinham. Mas poderia ter colocado mulher embaixo. Homem e mulher. Ia ser melhor. E a gente construiu um H e agora tá escrito. É fita? Não, não é fita, mano. É estética. Home. E eu acredito... É o 2.5D. É nem 3D, nem 2D. 2.5D. Que vocês não estão nem reparando nada de errado com a parede, né? Não. Eu imaginei. Porque a gente fez aqui, a gente falou que ia corrigir. E corrigiu mesmo. Passamos corretivo da papelaria. E olha só, não dá mais pra ver o defeito. Não é verdade? Mano, assim, os caras estavam tendo que trabalhar com 90 contos, tá ligado? Fora que eles desviaram vintão, né? Teve o desvio de verba ainda. Então, assim, eles tinham 70 contos pra trabalhar. Então, assim, tem que respeitar o trabalho dos caras. Os caras não tinham orçamento nenhum. Corrigido, problema. Então tá corrigido, como prometemos. Corretivo. Tá passou o corretivo no erro, né? Exatamente. Então agora tá branquinho, perfeito. Ah, a criança entendendo a situação. Ah, fez as criancinhas rir, mano. Quanto tempo esse armário tava sem puxador? Muitos anos, hein? Ah. Ou chorar, né? Ou a criança tava chorando, fingindo que tava rindo. Desde quando a gente mudou. Agora, vocês vão sentir que vocês voltaram no tempo que tá com o puxador original. Estão preparados pra ver o novo puxador? Original? Ah. Novo mesmo? Mulher coringano já. Ah, que praticamente. Praticamente. Vou mostrar pra eles, Edinho. Nossa. Ah, é um cabo de vassoura. Funciona, tá? Ó. Gostou, Kaique? Deixa eu ver. Ó, é bom que não tem soundtrack nenhuma, não tem nada. Só o silêncio, as risadas forçadas e o desespero. Aqui foi um aí ele não tá nem reconhecendo. É o cabo aqui foi um... da janela. É, um ponto importante de economia, que a gente pegou o cabo da janela, que não ia ser usado pra mais nada. Ó, mulher rindo pra não chorar. Não dá nem pra esse, esse toque. Não, de, mesma coisa. De memória, de arrasou, nostalgia da janela. Cabo parece The Office. É uma mistura de The Office com um filme de terror. O cabo que trancava a janela. A gente conseguiu fazer uma economia a madeira que trancava a janela. Caralho, olha como as coisas se conectam, mano. É o cabo que cortava, que trancava a janela. Agora eu Poggers? Eu achei Poggers a construção da história. Ah, mas aí também se você quiser muita força, você arranca qualquer um. Nossa, cara, esses caras... Gostaram? Gostei. Então tá ótimo. Deixa eu ficar aí. Risada com cara de choro. Nós fizemos três modificações. Duas delas
pensando na segurança. Nós chamamos vocês aqui, né, para discutir que a questão de tirar a parede não ia caber no orçamento, então a gente deu outra solução. Instalamos aqui no topo da escada almofada. Um mecanismo para a pessoa conferir a altura dela. Então qualquer um chega aqui, ó. Aí já tá na altura, né? Isso. Conferir, ó. Deu acima, um pouquinho, precisa baixar. 1,78 esse cara tem? Eu nem sou tão menor que ele assim. Tá. Vamos ver. Nem tô tão feio na fita assim. Você, Renato, confere lá a sua altura. Aí, ó. Colocou, põe a mão aí. Passou. Ah lá, o Renato aí, ó, ele tem 1,60. Ó, não precisa baixar. Princesinha de 1,60. Tá certo? Então pode que a altura é 1,78m, você é o mais alto da casa, então todo mundo pode descer. Que não é muito alto, né? O mais alto, mas é. Já é uma família alto. Meio sertaneja, né? Isso é boa, a família inteira tá segura. É. Que uma família sertaneja? É, verdade. A família está segura. Aí vamos descer lá. E aqui, é as conversas que só mineiro entende. Família sertaneja. Vai entender o que, que é isso. Família, pra lembrar todos os transeuntes, ou caso alguém tenha esquecido de medir, tem uma placa de trânsito, igual aquelas que tem viadutos pra avisar as carreiras. Ah, ficou da hora, ficou da hora. Sim. Da altura, 1,78m a pessoa já. Eu tenho 1,79m. A cara do moleque. A cara de todo mundo, na real. Olha a cara de todo mundo nesse take. Olha a mãe, como é que tá. Então eu tenho que dar uma baixadinha. Com aquela carinha de paisagem. Aí, ó. E a família que é toda sertaneja. Meu Deus. Consegue passar. Reformamos. Eu não sei o que a foda é uma família sertaneja. Vamos rodar a pé da escada de vocês. Custo-benefício. Vocês... Ah, caralho, é fita isolante, mano. Ô, eu juro que eu achei que era cerâmica, mano. Não tinham percebido, porque realmente ficou o design muito contínuo. É papelão? Né? E você acha que acabou? Não, mas ficou bom pra caralho, velho. Não dá pra perceber que não é cerâmica. Tem mais? Parte elétrica. Ah, tinha... Se eu te juntou, tava sem a caixinha, né? Mas nós colocamos... Colocou uma caixinha... Ah, não, aí é avacalhação. Aí tem que avacalhar, né, mano? Porra, tem que levar o constrangimento ao extremo, né, mano? Já tava bom, já... Não precisava disso, não. Colocamos uma caixinha com tampa que fecha pra ninguém meter a mão ali por acidente, molhar ou ter um... Levar um choque elétrico, não é verdade? Você quer conferir lá de perto o funcionamento? Isso. Nossa, cara. Muito bom, viu? Muito bom. O cara rachando o bico. Certinho, assim, a cor. Fez, cara. E os bombons eles comeram, né? Compraram a caixa de bombom com orçamento dos caras, comeram os bombons e usaram só a caixa. Não é? Pra lembrar que a energia que é perigosa, a gente colocou na cor vermelha. Só lembrando que de acordo com os manuais internacionais da CEMIG, o papelão é material isolante. Então, ele serve perfeitamente pra estar ali. Os caras estão dentro da lei, ó. Win-win. Foi uma win-win. Perfeito, viu? Tá o silencião indo embora. Mano, o editor também sabe a hora certa de deixar sem som, né, mano? Esse canal é perfeito. Mano. Aproveitando os equipamentos disponíveis e ressignificando o uso deles... Sabe criar o climão muito, com maestria. Né? Toda a fluidez do imóvel. Então, aqui vocês tinham um fogão sem uso. Agora vocês têm um armário perfeito para guardar as coisas que não estavam cabendo lá em cima. Tá bom demais. As bagunças. Exatamente. Ó. Bom demais. Olha, gente, como é que a gente não pensou nisso antes? Você vê. Aqui a gente tinha uma missão, que era ficar dentro do teto de orçamento. Se o cachorro estiver enchendo o saco também demais, ó, guarda aí, ó. Guarda aí um tempinho, 6 minutinhos. A gente ainda... Pra aprender quem que manda nesta porra. Já, ainda se fosse menos, a gente conseguiu. Aquela caixa de... Ninguém nem consegue rir mais. É, os caras já gastaram todos os kkk que eles tinham. Eles só estão constrangidos agora. Acabou os kkk social, só sobrou constrangimento. De bombom do registro lá, ganhei de amigo oculto. E aí, a caixa... 6 minutos a 200 graus. Já tinha. Só que tem uma intercorrência. O nosso engenheiro, ele veio no veículo, no carro dele aí, o carro mais antigo, precisou abastecer. O ponteiro meio ruim, você sabe, né? Aí a gente precisou de mais R$20. Então, isso estourou.
A nossa missão aqui foi concluída, mas esse problema aí deu problema. Passou um pouquinho. Então a gente precisou... Lá, ó. Então não foi desvio de verba. Eles estão sendo honestos aí, ó, com o valor. Só que passou do orçamento, ó. Pediram mais dinheiro ainda pros caras no fim das contas. Então, ó, deu 85 com a obra, o deslocamento do engenheiro deu 20, deu 105 reais. Mais 20 reais. Gastamos 105 reais. Eu vou precisar que vocês me arrumam mais 10 contos. 10 contos. E não aceita de cartão não, só dinheiro. Só dinheiro? É. Acho que eu tenho 10 reais aqui. Ah lá, coisa boa. 10 reais. Muito obrigado. Imagino que vendo o resultado pronto, vale mais 10zinho? Mais 10zinho? Não, valeu. Mais 10. Vale esses 10zinho. Claro que valeu. Achei que você queria valeu. Mais 10zinho. Pô, o cara ia desembolsar mais 10, ó. Se deixasse, se ficasse quieto, ele desembolsava mais 10. O que vocês acharam da nova casa com as novas implementações? Eu amei, foi a parte da decoração. É? Amei. A parte da decoração. Possível. O capacete na porta de entrada. É um conceito europeu, né? Então a gente está trazendo uma decoração híbrida, mesclando vários equipamentos, a gente está trazendo. É um conceito europeu. É europeu, mas é do Jardim Europa aqui. Conceito. Jardim Europa, do Jardim Europa aqui, do Centro de Contagem? Isso, a gente trouxe esse conceito para cá. Achei que era a Europa externa mesmo. Não, é o Jardim Europa. Eu achei que ficou espetacular. Eu achei assim. Mano, esses caras são gênio, mano. Quem não tá ajudando esses caras gênio é porque não entendeu o conceito. Os caras são gênio. É de alta classe. Vocês estão de parabéns pela reforma, viu? Obrigado. Essa é a magia do nosso trabalho. E a gente fica muito feliz que vocês tenham gostado. Pô, esses caras merecem bem mais view, hein, mano? Ó, 26k de view, rapaziada. Se inscreve aí, ó. Estevan Gaipo. Com certeza os caras fazem outras coisas aí que é da hora também. Fora o Irmãos da Gambiarra. Eu sou um cara analfabeto. Não estudei, nem li. Tudo bem.